não parece ser um ano favorável a essa renovação. Porque ele é um reserva hoje no time do Flamengo. Mas esse é um ano de eleição também. Sim. Mas assim, as duas coisas pesam, né? A parte financeira e a parte técnica. Sim. E também tenho 28 anos, então caso eu fique no Flamengo ou eu fique no Brasil, isso vai acontecer naturalmente. E tá aí, Gabigol, mais um ano na Libertadores, podendo fazer história, né? Um dos maiores goleadores do Flamengo na Libertadores. Também ele falou sobre, os comentaristas do debate esportivo também comentaram sobre a sua possível saída do Flamengo, que ainda é dúvida, porque ele é um dos maiores ídolos do Flamengo depois da era Zico. Então é uma situação muito complicada do Gabigol sair do Flamengo neste momento. E precisa de um matador no nível dele. E os créditos deste vídeo ao Seleção Esporte TV. Deixe o seu joinha, o seu like para ajudar o canal a crescer. E sem enrolações, vamos ao vídeo. E um dos temas da entrevista foi a novela do Renova ou Não Renova com o Flamengo. Dá uma olhada. Eu acho que tudo isso vem ao natural, né? É claro que quando você chega perto de metas individuais, você fica feliz. Mas creio eu que precisa muito do coletivo. Não vou fazer nada sozinho, nunca fiz. Então espero que o time esteja bem, para poder fazer gols em finais a gente tem que chegar lá, para ser artilheiro tem que jogar o maior número de jogos possíveis, então acho que uma coisa leva a outra, então é importante mesmo o time estar bem e fazer um bom campeonato. E também tenho 28 anos, então caso eu fique no Flamengo ou eu fique no Brasil, isso vai acontecer naturalmente. É claro que é inevitável você não enxergar essas coisas, não mirar isso. Como eu falei, tem mais esse ano de contrato, então não sei como é que vai ser. E caso eu fique no Brasil, eu acho que sim, é possível. Mas como eu falei, é tudo uma questão de adaptação, de poder jogar junto com o time, poder chegar o mais longe possível. E sempre a meta é ser campeão. E aí, Eric? Então, assim, o processo do Gabriel, ele já teve tantas reviravoltas nessa renovação de contrato, assim, né? O que a gente pode dizer, até o vice-presidente de futebol, Marcos Braz, no sorteio lá em Luque, sede da Conmebol, falou que até o fim do ano ele não sai do Flamengo, né? Mas no meio do ano, em tese, ele já pode assinar um pré-contrato com qualquer outro clube, isso garantido por lei. A questão é a seguinte, pelo departamento de futebol, a renovação ela já estava tratada, assinada e comemorada já. Pelo departamento de futebol. E aí inclui o vice-presidente Marcos Braz, o diretor executivo Bruno Spindel. A questão é que hoje essa renovação ela depende do presidente do Flamengo, Rodolfo Landim. É ele que vai decidir sobre essa renovação. Então, hora nenhuma ela teve renovada. Hora nenhuma ela teve sacramentada. Ela pode ter sido, assim, acordada, ela pode ter sido, assim, foi praticamente discutido. Renovada, mas, assim, hora nenhuma houve o sim da parte do Flamengo, porque pelo que eu apurei, o Rodolfo Landim, presidente do Flamengo, nunca disse sim ainda. Então, assim, vai depender do presidente do Flamengo essa renovação. Os números foram já colocados à mesa, me parece que houve até um entendimento de que o Flamengo daria, pelo departamento de futebol, um contrato longo para o Gabigol e que o Gabigol já teria aceitado. Inclusive, houve até uma comemoração em família pela renovação, mas ela nunca passou para o último andar, para o gabinete mais importante, ou seja, da Gávea. Teve um aval da parte técnica do clube. Exato. A parte financeira pode ter falado não. Presidente, isso aqui talvez não. E o cara que tem que avaliar as duas coisas ainda não, disse não se sim. Decidiu. Ainda não disse sim. Faz todo sentido. Faz todo sentido. Assim, e esse ano não parece ser um ano favorável a essa renovação. Porque ele é um reserva hoje no time do Flamengo. Mas esse é um ano de eleição também. Sim. Mas, assim, as duas coisas pesam, né? A parte financeira e a parte técnica. Sim. O Gabigol é um reserva. Aí você vai fazer um altíssimo investimento num atleta que dificilmente... Eu sinceramente, acho muito difícil o Gabigol reverter a situação dele na atual comissão isso técnica. Isso é o principal peso. Não tem a menor dúvida. Vamos dizer que... Não vou nem dizer que ele ganhou a vaga do peso. Vamos dizer que, sei lá, o Pedro foi vendido, teve uma lesão. Titular nesse time que está ganhando tudo... Que também não tem a menor dúvida, que vamos dizer que você tira o Pedro da equação, né, por algum motivo, bota o Gabigol de titular. Eu não tenho dúvida que o Gabigol pode desempenhar e brilhar nesse ataque do Flamengo com o Tite. E se ele tiver titular, fazendo gol um atrás do outro, quebra recorde de Libertadores?
Aí é fácil para... É que essa renovação, ela não é a renovação de um atacante, ele, né? É a renovação de um dos maiores ídolos da história do clube. E o ano de maior ídolo recente da história do Flamengo. Provavelmente o maior ídolo depois do Zico, de lá para cá. Não tem. E tem a questão dele. Será que ele quer ficar no banco mais tempo? Não é uma renovação simples mesmo. Não é simples, mas por isso, uma coisa que tem que ser pesada. Acho que o Adriano, Campeonato Brasileiro de 2009, o Adriano é um jogador que ele ocupa um lugar especial no sentimento do torcedor do Flamengo. Depois do Adriano, o jogador que veio ocupar esse lugar especial no sentimento do torcedor do Flamengo é o Gabriel. E o Gabriel acabou ampliando esse espaço pelas conquistas do Flamengo, que ele foi protagonista, e também pelo jeito com que ele se identificou com o torcedor do Flamengo. A comunicação dele com o torcedor é muito boa. O torcedor do Flamengo, a conexão, não existe. Eu vou te dizer, não existiu de 2009 para cá alguém que tenha se conectado tanto com o torcedor do Flamengo como o Gabriel. Ah, ele agora está na reserva, o Tite prefere o Pedro, o time está ganhando, mas esse é um ano eleitoral. O futebol, ele tem mudanças de humores e de planos de hoje para amanhã, de amanhã para depois. Não é assim, embora... Paulinho, o Flamengo tem muito torcedor espalhado pelo Brasil e muitos desses torcedores conseguem fazer uma excursão e vir ao Maracanã assistir ao Flamengo, né? E quando teve aquele momento da vaia para o Pedro, aquele murmúrio para o Pedro e tal, no dia que ele perdeu um pênalti, muita gente também vai ao Maracanã, muito torcedor do Flamengo de fora do Rio vai ao Maracanã. Isso não é uma impressão, não é uma opinião, é uma impressão. Vai para ver o Gabriel. É o ídolo. Quer ver o Gabriel em campo. Quando você tem o Gabriel no banco e o torcedor vem de fora, às vezes fala, putz, eu não vou ver o Gabigol, o cara que fez gol em final de Libertadores. Então, por isso, é uma renovação muito impactante dentro do clube. E acrescente o ano eleitoral. Sim. Porque você não pode chegar... Está falando alguém aqui que já tem uns quiprocó com o Gabigol em entrevista. ele é um cara muito grande na história do clube. Qual o sinal que veio da comissão técnica? Sábado, Pedro sai de campo. Quem entra para ser jogado de centroavante? Empurrou o Bruno Henrique para centroavante. Entrou, mas né? Quem entrou no lugar do assim, a comissão técnica não está dando moleza. Não, vai lá, Gabigol, vamos lá... Assim, todos os sinais que vêm da comissão técnica... Tudo bem. Tornam... Acho que ele só foi titular em dois jogos com o Tite, desde o ano, incluindo o ano passado. O Pedro é um atacante, e isso não é de agora porque está no Flamengo. Basta olhar como foi o trabalho do Tite na seleção brasileira em relação ao Pedro. Pedro foi a Copa do Mundo, gente. Pedro estava no Brasil e Croácia. Sim. O Pedro é um atacante que o Tite entende, que preenche todas aquelas necessidades que ele vê para um time de futebol. Então, o Gabriel hoje é um reserva no Flamengo, mas o fato dele ser reserva não apaga a história que ele construiu no Flamengo e nem o tamanho que ele tem lá dentro. A gente não está discutindo ontem, a gente está discutindo o amanhã do Gabigol no clube, o que vai acontecer. E me parece, nesse momento, impossível hoje decretar, como o Eric bem trouxe, vai renovar agora, ou não vai renovar. Agora, ele falou uma coisa na entrevista que é importante, ele só tem 28 anos, né? Uhum. Isso é um dado a se pensar, né? E como a gente viu, por mais que o Corinthians não tenha condição de pagar... mercado ele tem no Brasil. Ele tem mercado no Brasil. Pode ser que não tenha o mercado de ser um jogador de um time do nível do Flamengo, né? Mas, do salário que ele ganha no Flamengo, mas que ele tem mercado aqui, ninguém discute. E é isso aí. Esperamos que Gabigol fique no Flamengo, né? Afinal, é um ídolo que jogue bem a Libertadores, consiga quebrar recordes, fazer história na Libertadores e principalmente no Flamengo, e que o Flamengo consiga chegar ao seu objetivo, que é conquistar mais uma vez a Libertadores. Se você gostou desse vídeo, deixe seu joinha ou seu like para ajudar o canal a crescer, se inscreva e até o próximo vídeo.